what did happen to the last 10? I ran away with my life fast forward. Ai, parece uma ovelha. Parece uma ovelha. Ai, parece uma ovelhinha. Amor, vem ver nossas ovelhinhas. Vocês acreditam que a gente vai passar o nosso final de semana com os móveis da área externa? Gente, eu tô tão feliz. Olha, eles acabaram de chegar. Tem espreguiçadeira, tem sofá, poltrona, mesa da Basiotti Siqueira. Ai, tudo lindo. A gente escolheu tudo, cada detalhe. E finalmente chegou. Olha, nossa mesa. Quando tiver tudo prontinho, arrumadinho, eu mostro pra vocês. Que alegria, que alegria. Que foi? Olha, filho, olha. Ai, que lindo! Que lindo. Vamos comprar ele. Eu vou ter mais pra cá. Essa daqui, vamos ficar um pouco mais pra baixo, tá? Meu Deus, meu Deus. Caraca, o que você tá fazendo? Demorou pra caramba. Vocês estavam montando. O que vocês estão fazendo? É um presentinho, tá? É um presentinho. Ai, meu Deus. Presente de cunhada, né? Ai, meu Deus. Olha o medo aí. Ai, meu Deus. Medo, medo. E curioso. Ai, meu Deus. Eu tô com muito medo. Presentinho de cunhada, espero que você. Vamos lá, Titina. Vem pra cá. Caraca, que top! E esse bolo, gente? Caraca! Eles conhecem a gente mesmo. Mas é tudo presente de grego que a gente dá, mas a gente também usa. A sobremesa aí, ó, gente. Cacau, né? Bom dia, amores de mami. Bom dia. Hoje temos uma inauguração íntima lá da casa da Nina. Vai ter churras. Então já estou acordada, arrumada. Vou me vestir agora, pegar meu maiô pra curtir uma piscininha. E o dia vai ser de muito calor por aqui, vai fazer 36 graus, são dias quentes que virão aí pela frente. Então bora, partiu família, nossa, mas chinelei no blush, vou dar uma suavizada. Partiu, bom dia. Ontem minha nora Beta mostrou a mami na intimidade. E eu vou mostrar pra vocês. Esses shortinhos aqui eu fiz na minha fábrica, quando ainda tinha fábrica. E é um shortinho que eu coloco quando eu tô de vestido. Tá vendo? Aí eu ponho assim, ó. E aí ele tava no varal. Eu tenho uns 4 desse. Aí eu falei, ah, tem um aqui no varal. Aí eu peguei e vesti pra sair, ó. Então eu já estava de calcinha e eu vesti um shortinho. A Beta me pegou em flagrante. Ó, pra não grudar as pernas, sabe? Eu gosto de vestido, mas eu não gosto que as minhas pernas ficam raspando. Então eu boto esses shortinhos de viscolycra fresquinho aqui, ó. Gigi, deixa eu ver, você tá de colar e pulseira e tererê. É, tá de colar e pulseira. E o tererê no cabelo, gente. Eu não aguento. Gente, essa é a casa de vocês. Ei, é a casa de vocês, vamos conhecer? Vamos lá conhecer, deixa eu fazer um tour. Ó, crianças, aqui que vocês vão fazer xixi e cocô, tá bom? Não é lá fora, não é lá dentro, é aqui fora. É aqui fora, gente. É aqui.
Zara, você vai brincar muito aqui, filha. Tá rolando churras e piscina por aqui. Eu acabei de sair daí, tô comendo agora, ó. O dia tá tão bonito. Tá muito quente. E a gente tá aqui, ó. Olha quem já tá na piscina. A Gigi, a Luísa, a vovó. A Gigi com esse look pescadora dela, ó. Tem um piu-piu na mamãe. Tem um monte de passarinho, né? Vamos pular lá? Vamos mostrar a Gigi pulando? Um, dois, três e... Pula! As duas pularam. Aqui, ó. A Nina pode querendo massagem, agradar a tia pra poder vir sempre, fazendo massagem nas costas. Olhando. A massagem. A massagem. Ai, que gostoso. E o beijinho da tia? A tia também quer um beijinho. Hã? Dá um beijinho ali na cabeça da tia. Tá ficando preta, mãe. Ai, que gostoso. Fala, tia, quero vir sempre. Agora é hora de pedir, Gigi. Aí eu vim na sogra pegar um esparadrapo. Mas aqui foi meu acompanhante, né? Mas o cara pegou um esparadrapo. Aí, ó. É siriema isso aqui, né? Não. Quem manja aí do Paranauê? Ih, mano, tá cantando alto agora, hein? Vem embora. Esse bicho começa a correr atrás de mim. Tá rebelde, filha? Poxa. Vamos nessa.